Porque o Lázaro chegou com falta, o árbitro não deu, devolução mais atrás, agora vai trabalhando com Fidelis e arrumou a casa, quem sabe agora Everton Heleno, carimbou de longa distância pra Quinha. Defende num 4-1-4-1, ficando apenas o Lúcio lá como jogador de saída de bola do Muricy. Tá certo, olha o Moraes, a pancada de longa distância, o Moraes na marcação, Pedrinho vai carregando o bico de grande área pra equipe do Muricy, trabalhou pra dentro, tenta fazer o corte, levantou pra boca do gol, Renan Rinaldi esperto do lance, Eduardo. Everton Luiz, escorregou o Moraes, deixou pra trás o Vitinho, encarou o pé da mão pra cima da marcação, Zé Wilson, daí cabe garota, tirou, bateu um balaço pra linha de fundo. Acho tá o Everton Heleno também, que é grandalhão. O Feijão já autoriza o atro, autorizou, levantou nas mãos do goleirão Alexandre, esperto do lance, Zé Oliveira, palavra de jogador que é o Pedrinho no campo de ataque. Olha agora o Everton Heleno, recupera pela equipe do Asa, vai trabalhando o Lázaro, arruma a casa, tenta, fintou novamente, bola enfiada longa demais, já vi daqui de longa distância. Ativando Palácios pelo setor de ponta direita, bola, equipe do Muricy encarou, o Wendel vai na linha de fundo, levantamento para a boca do gol, tentou, cochilou, voltou para a grande área, Renan Rinaldi. Coringa, forte como o povo nordestino, olha o Alex, zagueirão, enfiada de bola, agora Renatinho invadiu, vai pintar, tentou, deu um tapa, Renan Rinaldi. Vai curtindo a nossa programação, olha a equipe do Muricy, Pedrinho recebeu, ponta direita, tenta, levantou para a boca do gol, na passagem, Lázaro subiu de cabeça. Dentro da grande área, autoriza o atro, Moraes pra bola, perna direita, levantou pra boca do gol, sobe de cabeça o próprio jogador da equipe do Muricy, sacode coordenado, contra-ataque do Asa, Lúcio Maranhão entregou novamente pro Anderson Feijão pelo setor de esquerda, levantamento pra boca do gol, esticou, voltou, Lúcio Maranhão vai pintar o gol do Asa, bate na pancada, guardou! Zeus 30, o mês inteiro com potência. Futebol com outra categoria. Renatinho encarou a marcação dentro da grande área, invadiu, tentou novamente. Renan saindo pro jogo. Lázaro ganhou, tentou, veio pra dividida por baixo. Chegou com falta. Chegou com falta. Renatinho recebe, levantou pra boca do gol, subiu, passa novamente. Sobrou agora pro Palácios pelo setor de esquerda. Invadiu a grande área, puxou pra dentro. Vai bater uma pancada, explode de Cristian Luca. A cobrança, o garotinho Moraes, de perna direita, vai sacudir dentro da grande área. Autoriza o árbitro Moraes pra bola, levantou dentro da grande área. Renan Rinaldi, esperto o goleiro, agora vai trabalhando, continua novamente a equipe do Muricy, levantamento pra área, sobe Fidelis, afasta Zé Wilson, complementa, voltou mais atrás novamente, a pancada, rasteira e um bate, rebate a defensiva do árbitro. O Vitinho, vai carregando o Vitinho, tentou, voltou novamente, forçou por baixo, ganhou na primeira, ganhou na segunda, tentou novamente, rasga o Tauã, e grita, vai pra cima do Vitinho, hein? O Silmar Maranhão fez a fita, foi puxado, voltou novamente, voltou mais atrás, agora tentou, Feijão bateu, explode! Na muralha humana, Samba chegou novamente invertido. Agora com Lázaro, trabalhou na meia novamente. Agora pro Fidelis, arrumou a casa, botou pro Lúcio Maranhão. Fez a fita, foi puxado, voltou novamente, voltou mais atrás. Agora tentou. 5 minutos de bola rolando neste primeiro. Olha a bola jogada dentro da grande área. Renatinho fintou o primeiro, segunda pancada. Moraes pra fora. Sachou, puxou pra dentro, tenta Fidelis, dentro da grande área, vai pintar mais um, tentou o Anderson Feijão, chega o levantamento pra boca do gol, Lúcio Maranhão pra fora. Pelo setor de lado, tenta, pisa na bola, vai trabalhando, levantamento pro jogador que é o Renato, na ponta direita, foi forte demais a bola pra linha de fundo, é apenas tiro de meta pra equipe do Asa. Fala Eduardo, pega a Cristiano, que autorizou o Anderson Feijão pra bola, levantamento pra boca do gol, dá um tapa na bola o Alexandre, assustadamente, sobrou novamente mais atrás agora. Olha o Feijão, dominou, levantou pra boca do gol, explode pra cima do Renato, a bola acabou sem delatação, 21 passados, Paulinho levantou pra boca do gol, passa na boca do gol, vai embora, sobrou pelo centro de lado, e aí a pressão do Muricy pra pedir pênalti pra cima do Muricy, a pancada, voltou novamente, mais um chutaço, voltou na intermediária novamente, o Tauã tá impedido, a pancada afasta a defensiva. Oh, a Brígia já tinha levantado ali. Sacode na direita, agora botou no gramado novamente o Tauã. Encara a marcação do Fidelis. Tenta, jogou curtinho novamente. Se aproxima, Sapedo e longa distância. Soltou um balaço. Pá!
lateral, vem pra cobrança o Renato, vai sacudir dentro da grande área, levantamento para a boca do gol, sobrou dentro da grande área de bicicleta, o goleirão Renan Rinaldi, esperto, novamente tentou, cortou pra dentro, tenta rasga a defensiva da equipe do Alvinegro, vem saindo de gira, chegou com falta, o árbitro não deu, olha o Renato, atirou, bateu, passa pra linha de fundo, com o jogador que o Renato já tá dentro da grande área, a bola vai ser levantada pra dentro da grande área, autorizou o árbitro, levantamento, Renan Rinaldi, nos braços do goleirão da equipe do Alvinegro, de ataque o Moraes, sentou o primeiro, segundo, sacudiu pra grande área, afasta novamente, sobrou lá, intermediária, pancada na trave! Sobrou mais atrás agora com Wesley, mas abrindo pelo setor de lado agora com Robertinho, encara a marcação, perde bola na meio palhinha, a bola enfiada, olha o Muricy, setor de lado, levantamento pra boca do gol, vai pintar, sobe, Fábio! Tira de cabeça a zaga do Alvinegro, Eduardo. Vai levantar a bola dentro da grande área. Autorizou, levantou para a boca do gol. Passa por todo mundo, vai para a linha de fundo. É apenas tiro de meta para a equipe do Alvinegro, Eduardo. Este segundo tempo, vem trabalhando para a linha, para a equipe do Muricy. Levantamento para a boca do gol nos braços do goleirão Renan Rinaldi. Sem muita, sem nenhuma preocupação, Renan Rinaldi botou na Mais três minutos. Então vamos aos 55. Vamos nessa. Olha a bola, Muricy, levantou, pra boca do gol, Renan Rinaldi, jogador que é o Chunk, Chunk tenta, apostou correria pelo setor de lado com o Sapé, tentou, deu um tapa na bola por baixo, a bola acabou saindo em lateral, e o Sapé foi pra confusão lá no setor.